Futebol Clube do Porto vence, mas não convence. Tony Martins foi o salvador da pátria ao marcar no único remate que a equipa do Sérgio Conceição fez na primeira parte. Sérgio Conceição falou na zona de interview. Roger Smith e Ruben Mourinho fizeram a divisão das respectivas partidas que decorrem esta tarde. O Benfica recebe o Boa Vista e o Sporting desloca-se ao Chaves para defrontar outros esportivos de Chaves. Olá pessoal, bem-vindos ao canal do Nilton. Antes de começar, relembrar mais uma vez, subscreve-se no canal e deixe o vosso like, ok? Vamos começar com as declarações do Sérgio Conceição. Não esperava um jogo fácil, mas tornou-se mais difícil do que aquilo que perspectivava até à partida para este desafio? Eu sabia, fui alertando durante a semana. Jogo difícil, num contexto difícil também para nós, muito importante o público, princípio ao fim a apoiar, menos difícil, mas vamos lá ver uma coisa, fizemos o golo a acabar a primeira parte num bom momento, tivemos três ocasiões para fazer o 2-0 e início da segunda parte, é verdade que na parte final até podíamos ter empatado o jogo, de qualquer das maneiras é uma vitória justa, começando por aí, um jogo difícil, um jogo competitivo, onde nós sabíamos por tudo aquilo que eu fui referindo quando fiz a divisão a este jogo, que ia ser um jogo dentro deste grau de dificuldade. É claro que houve um ou outro momento em que podíamos ter feito as coisas diferentes, corrigimos ao intervalo algumas situações que foram importantes para o jogo, nomeadamente quando tínhamos a bola, e também quando não a tínhamos. E fizemos a segunda parte um bocadinho mais bem conseguida do que a primeira. Um jogo de campeonato, valeu pelos três pontos e por aquilo que foi a entrega dos jogadores, alguns jogadores sentiram alguma dificuldade no jogo, mas há jogos assim. Temos tido muitas e boas exibições e houve jogos em que em termos exibicionais, se calhar tivemos um bocadinho melhor, e perdemos pontos, por isso os três pontos importantes. A equipa em alguns momentos, Sérgio, pareceu que permitiu em demasia as saídas do Rio Ave. O Rio Ave conseguia ligar rápido, conseguia saltar a pressão do Porto, diria, com mais facilidade do que é habitual vermos nos jogos do Porto. Estava a falhar o quê na sua equipa para o Rio Ave conseguir sair? E lembro-me na primeira parte várias vezes, mas depois também a partir de determinado momento da segunda parte também, eu percebi que o Sérgio estava outra vez irritado na fase final da segunda parte com isso. Não, era isso. Tentámos mudar o nosso momento sem bola, onde era importante um dos médios, os nossos médios não estarem paralelos, onde o Eustáquio que saltar numa linha diferente do Marco. Começámos com o médio atrás do Tony, foi importante o Eustáquio também, metendo o Tony e o médio dentro da mesma linha, sobre os três centrais do Rio Ave, e meter o Pepe e o Franco, a saltar, ou os dois a saltarem nos médios, que quebravam no corredor lateral e criavam com isso alguma dificuldade e saíam a jogar com essa mesma, não digo facilidade, mas à vontade, o que não é normal. Na segunda parte, melhor, mas principalmente quando tínhamos a bola. Quando tínhamos a bola num bloco Rio Ave, num bloco médio-baixo, onde a sua linha de 5, com 4 à frente desta linha de 5, pouco espaço entre linhas, conseguíamos chegar à largura com alguma facilidade, mas depois faltava algo mais à equipa. Alguma agressividade ofensiva também não a tivemos, numa situação ou outra de cruzamento, e quando a tivemos, criámos situações que podíamos ter definido e finalizado melhor. Ter podido contar com o Wendel, que à partida estava ali em dúvida, era esperado como uma das baixas para a partida, foi uma boa notícia para si, de última hora? Sim, nós temos, como vocês sabem, muitos jogadores de fora, por isso eu estava a dizer, um contexto difícil, gosto e quero, e eu gosto de ter as dores de cabeça, as boas dores de cabeça, que é ter toda a gente disponível para o jogo. É um momento assim, em que foram três pontos importantes, difíceis, como eu esperava, dentro daquilo que eu antevia para este jogo. Teve outra dor de cabeça durante o jogo, no momento em que o Diogo Costa se assustou, percebemos que saiu a conversar com ele já aqui para o túnel, imagino que já sobre essa questão. Sim, estava a conversar com ele. Se tivermos mais um ou outro, temos que andar para a frente, e não está o Diogo, está o Cláudio, está o Samuel de Portugal. Temos que andar para a frente. Não me tenho queixado das baixas. Mas tens dormido pior? Como eu disse, é bom para os treinadores terem as boas dores de cabeça e não as más. Como vocês devem ter percebido, o Sérgio Conceição falou, desta vez
não falou do comportamento da sua equipa, valorizou o comportamento dos seus jogadores, da atitude que tiveram, da mentalidade de trabalho que apresentaram durante o jogo, mas o essencial da partida, o Sérgio Conceição não falou. Deve ser porque o Fogo Porto desloca-se à Itália para defrontar o Inter e o Sérgio Conceição não quis desvalorizar o comportamento dos seus jogadores, mas em termos de jogo jogado, o Fogo Porto ficou muito além das expectativas, permitiu ao Rio Ave criar jogo, permitiu ao Rio Ave ter oportunidades claras durante a partida. Eu vi 4, em que só a incompetência dos avançados da equipa do Vila do Conde não permitiram que o Rio Ave levasse um resultado positivo para casa. O Rio Ave foi uma surpresa pela positiva. Nos primeiros 10, 15 minutos entrou um pouco tímido no jogo, mas depois soltou-se e houve fases em que foram muito superiores à equipa do Porto. Criaram situações claras de golo e a equipa do Porto não se conseguia encontrar, não se conseguia pressionar como eles gostam e isso teve um guarda-redes em grande destaque, que fez defesas espetaculares e salvou o Fogo Porto de sair do Estádio do Dragão com um resultado extremamente negativo. Mas enfim, o futebol é isso mesmo, o Fogo Porto tem jogadores de grande categoria, um deles é o Tony Martins, que mais uma vez foi o homem do jogo. No único remate que a equipa do Fogo Porto conseguiu na primeira parte, marcaram. Isto mostra a eficácia dos avançados e dos jogadores do Fogo Porto e levaram 3 pontos, extremamente importante. O Fogo Porto, como já disse, na próxima terça-feira desloca-se a Milão para defrontar o Inter no jogo relacionado com a Liga dos Campeões. Mas jogo extremamente difícil, não se esperava tão difícil, visto que o Fogo Porto vinha de uma vitória muito bem conseguida em Alvalade e precipitava-se um jogo em que o Fogo Porto domínio total, golos e enfim, uma exibição mais bem conseguida daqui do Sérgio Conceição. Não, e foi isso que aconteceu. Ao contrário, quando se esperava que o Sérgio Conceição fosse à conferência de imprensa puxar orelhas aos jogadores, pelo contrário, o treinador foi minimizar a situação, não dando grande destaque ao jogo, agradecendo o apoio dos adeptos e tentando motivar os seus jogadores para as próximas partidas de cruciais importâncias que vêm. Sabemos que o Fogo Porto, ganhando, fica a 2 pontos do Benfica. O Benfica, que recebe o Boa Vista esta tarde, sente-se na obrigação e pressionado para ganhar. Vamos falar dos jogos do Sporting e do Benfica, que jogam esta tarde. Primeiro o Benfica no Estádio da Luz, que recebe o Boa Vista. O Roger Smith falou na conferência de imprensa, fez a divisão da partida, disse que não está preocupado com a tabela, que não viu o jogo do Fogo Porto, que simplesmente está focado na sua equipa, nos seus jogadores, em exigir deles comportamentos positivos durante as partidas, que há que defender bem, há que atacar, há que criar situações para ganhar o jogo. Espera-se um jogo difícil, frente a um Boa Vista que defende bem e tem uma equipa que está a fazer um campeonato extremamente positivo. Roger Smith valorizou isso mesmo, tentando desvalorizar a pressão da vitória do Fogo Porto. Perspectiva-se um jogo complicado. O Pati disse que o Boa Vista não vai ao Estádio da Luz só para defender, vai jogar, vai tentar discutir o resultado, mas com os pés no chão, sabendo que o Benfica é favorito, está a fazer um campeonato extraordinário e que espera-se um jogo extremamente complicado para a equipa do Boa Vista. One of the doubts for tomorrow's game is if Boa Vista brings 3 or 4 defenders. So I want to know, how do you prepare the game and what are your expectations for the match? Thank you. Yeah, of course, that's always that you don't know exactly the approach of the opponent. So Boa Vista played a lot at the beginning of this season, also in our first match with the back three, and last matches they played more back four. What they do tomorrow, we will see. So we are prepared for both. I think we had the same situation on last Wednesday in the Champions League, so we also haven't known before the match if they play with back four or back three. So it is something we are used to, and I think when you see the whole season, I think we played more against back fives than against back four. So I think for us, it's a difference for sure, but I think we are used to it, and at the end we always try to
to be focused on ourselves. And I think we know that Boavista is a very good team. I think we played a top game a few months ago in Boavista. So we deserved also the win. And I expect that tomorrow we also need a top performance. And we are prepared for that. And now we have to play the game. Hi, Mister. Claudio Constantino, CMTV. Porto is now only 2 points behind Benfica. They won yesterday with a controversy refereeing. What I want to ask you is this creates additional pressure to Benfica? And do you fear that the referee's mistake might have an impact at the end of the season? Thank you. Oh, first of all, I haven't seen the match yesterday, but that we are under pressure the whole season is normal. So if you're in a competition with a lot of good teams, then of course it's not easy to become champion. That's what I always said, even when we were a few points more ahead than at the moment. I already said that there are a lot of matches to play, so I expect a tough race until the last match day. So we are prepared for that. And what we are doing is we are always focused on ourselves. So we are not too much focused on the results of opponents. At the moment we are first, and now we have to play top 90 minutes in our stadium against Boavista. We have to be disciplined, concentrated. We have to play forward. We have to defend in a very good way. So that is in our head, not nothing else. So we are not looking every day on the ranking. So I think the results and the ranking is a consequence of how you play on the pitch. And I think we did it well until now this season. Also last Wednesday we played a very good match in the Champions League. So we have a lot of confidence, but we always respect the opponent tomorrow, and also all our opponents in the league. Hello, Mr. Roger Smith. You say that you are not worried about the 2-point difference towards Futebol Clube Porto, but are the players worried about this, and is it something that you talk about in the locker room or not? No, when I talk about my mindset and my attitude, then it's also a little bit the attitude of all of us. So I think we are there on the same page with the players. So at the moment I see a lot of happiness, a lot of confidence in our team, like the whole season. So I think I already said everything in the last question, that we are focused on ourselves. Hello, Mr. Schmidt, Gonçalves Gestas, SIC. Is it hard to change mentality from the Champions League game to league game against Boavista? It's a different reality. And since you are here for a long time now, what can you tell us about your perspective of the Portuguese league? Is it above your expectations? It's below? What can you tell us? I think it's always a task to be prepared for the next match. It doesn't matter if you played before Champions League or not. I think we are used to it. So the whole season we were playing in different competition. So to be ready for the match, that's the biggest task we have. And also that's one of my biggest tasks, to prepare the players tactical-wise, physical-wise, and also regarding their mentality, their sharpness and everything. So that's my, but what we saw this season until now, I think we saw a lot of times a team which was ready. So I think, and to play at home for us is always something very special. So we haven't had so many home matches this year. So, and we are always happy to play. So that's always an extra motivation for us. Yeah, I think it's not for now. It's not the moment to make already a conclusion about the Portuguese league, because I think we are in the middle of the season. So I still get a lot of experience. What I can say is, in my opinion, it's a tough competition. A lot of very tough matches, hard matches. I see a lot of good teams, good coaches. They are preparing their teams in tactical wise always in a very good way. I see a lot of individual quality, and so I appreciate this competition, to be honest. And that's what I can say right now. But there are still a lot of match days to go, and at the end of the season maybe we can talk a little bit more detailed about this topic. Ruben Mourinho fez a divisão da partida,
falou do comportamento da equipa do Sporting, disse que o Sporting falha na finalização, falha na parte defensiva, acima de tudo, não quer que a equipa mude o comportamento quando sofrer um gol. Disse isso baseando no jogo frente ao Midland, em que a equipa, depois de sofrer o gol, descontrolou-se, deixaram de fazer o que estava combinado, e uma equipa da dimensão do Sporting, isto não pode acontecer. Tem que manter a mesma dinâmica, respeitar o sistema de jogo e acima de tudo, tentar ser mais eficaz na finalização. Mas isso é uma situação em que Ruben Amorim criou, já que desde praticamente há 2 anos que se fala na obrigatoriedade do Sporting contratar um avançado, alguém que sabe fazer golos, mas o Ruben Amorim insiste numa estratégia única, em que baseia num pivô chamado Paulinho, em que o avançado tecnicamente é evoluído, joga bem com os pés, movimenta-se bem, mas quando chega na hora da finalização, falha. E numa equipa como o Sporting, não pode dar esse luxo de falhar tantos golos por falta de eficácia e também por falta de competência. O Ruben Amorim é que é o grande responsável pelas contratações, é ele que diz o que quer e o que não quer, ele prefere investir dinheiro mais no sector defensivo, e quando o essencial do futebol é marcar golos, o Sporting não tem este jogador. Tinha o Pote, que jogava mais avançado, ele neste momento joga a médio, e isso, claro, ele está muito longe da baliza e não pode concretizar as várias situações que o Sporting tem. Se ele não marcar, fica extremamente complicado para o Sporting conseguir ganhar jogos. Ficam com as declarações do Ruben Amorim. Frente a este adversário, o resultado seja também diferente? Acima de tudo, temos de ter cuidado com as transições. Também fazer golos. Foi uma primeira parte aqui que tivemos muitas oportunidades e não fizemos golos, e temos que fazer golos. E basicamente é isso. Obviamente temos que jogar melhor do que jogámos no último jogo para a Liga Europa. Para vencer este jogo. Sabemos que é um estádio complicado, uma equipa sem pressão, e nós com a pressão habitual de ter que ganhar todos os jogos, e principalmente não estando numa fase tão boa. A verdade é que eles treinaram bem, estão preparados, conhecemos bem a equipa do Chaves, e portanto esperamos um bom desempenho da nossa parte. Nova pergunta. Se sente de alguma forma que a equipa está a entrar naqueles ciclos em que corre mal e que tudo empurra para baixo e que tem sido difícil sair deste ciclo? Resolve-se ganhando, mas que esses ciclos vitórios que sim, é um pouco isso, há essas fases no futebol, e o que nós temos que fazer é jogar bem, e a verdade é que houve fases em que nós não ganhámos, não conseguimos completar um ciclo de 5 vitórias, tínhamos ou 4 ou 3 e depois tínhamos um percalço. Mas a verdade é que com o Porto jogámos bem, mesmo assim, o último jogo não jogámos bem. Portanto, há muita coisa para agarrar nesse jogo, olhar para a parte tática e a parte técnica e melhorar para este jogo. Não há outra forma de o fazer, e o que nós queremos fazer também com estas semanas com muitos jogos é bom, porque podemos numa semana ganhar 3 jogos e entrar nessa sequência. Mas jogar um de cada vez. E é isso que nós vamos tentar fazer, mas sim, diria que é muito isso. Todas as equipas passam por esse ciclo. A verdade é que nós temos que voltar à nossa forma de jogar, e depois o resultado obviamente não controlamos, mas temos que ser melhores do que fomos na quinta-feira, e o jogo de quinta-feira ajudou-nos também para isso. Voltar aos nossos comportamentos, não ter a ansiedade que tivemos, e portanto foi muito por aí, para sair desse ciclo. Boa tarde, Luz da SIC. Algumas das vezes, até que o Sporting jogou bem, que não foi o caso na quinta-feira, tem faltado a concretização. O que é que em termos de jogo, ou seja, a concretização final de um ciclo, o que é que falta para que a concretização possa correr bem? Acha que há algum problema só com a concretização, ou o processo vem de trás e está a faltar qualquer coisa de trás para que o processo seja concluído da melhor forma? Não, obviamente nós podemos melhorar em todos os aspectos do jogo, mas quando estamos a falar que falhamos na concretização, o resto acho que está a ser bem feito. Ou seja, se nós aparecemos em zonas de finalização, se temos essa oportunidade de fazer golos, diria que é a finalização. A verdade é que nós já tivemos uma sequência de jogos, e não há muito tempo, penso que foi há um mês atrás, em que nós marcávamos 5 golos num jogo, no a seguir marcámos 6, a seguir marcámos 3,
e por aí fora, e são fases. A verdade é que nós vivemos de golos, ou seja, de golos, de vitórias, e temos sofrido demasiados golos e marcado poucos para as situações que nós estamos a criar. E os Chaves, o jogo em casa foi o reflexo disso. Algo que nós temos que melhorar e que aconteceu com os Chaves foi que nós sofremos um golo, fomos ao meio-campo, perdemos duas bolas, houve um canto e uma transição, e a seguir sofremos outro golo. E isso também aconteceu um bocadinho, não sofrendo golo, aconteceu isso também com o Midtjylland, onde nós, o Midtjylland não tem oportunidades de golo, mas a seguir ao nosso golo, ao golo do Midtjylland, nós esquecemos muito daquilo que temos que fazer, entramos ainda mais em ansiedade e, portanto, é também um fator a melhorar. A concretização, e se algo acontecer mal no jogo, faz parte do jogo, nós temos que manter a nossa identidade e manter o jogo, porque o jogo tem 90 minutos e nós só precisamos de 10 segundos, digamos assim, para chegar à baliza e fazer golo. Portanto, eu diria que nós podemos melhorar em muitos aspectos. Obviamente, uma equipa como nós, estando em quarto lugar, há muita coisa que temos que melhorar. Mas olhando ponto a ponto e jogos a jogos, nós fazendo um golo, melhoramos muito o nosso jogo. Porquê? Porque depois os adversários também têm que se abrir um pouco mais, nós ficamos mais confiantes e a partir daí, quando estamos confiantes, somos uma equipa totalmente diferente. O que nós temos que fazer com os Chaves é tentar evitar as transições, evitar os maus momentos. Quando temos uma perda de bola na construção, saber que a seguir temos que jogar de uma forma se calhar mais simples. E é isso que nós treinamos ali, treinamos esta semana, e eu transmito aos jogadores, e portanto a confiança vem muito com os resultados, com os golos marcados, e não sofrer golos. Portanto, diria que há muita coisa a ser bem feita, porque criamos mais oportunidades do que os anos anteriores. Temos que melhorar na nossa, em certos detalhes, como sofremos um golo, não interessa, vamos atrás de temos que marcar dois, mas temos que começar por um. Temos que controlar o jogo nos 90 minutos, porque temos essa capacidade e tínhamos essa capacidade para fazer com o Midtjylland, e é muito por aí. Portanto, diria que há concretização, obviamente é muito claro que nós temos que melhorar a concretização, e depois temos que melhorar nos detalhes do jogo, como por exemplo essa parte de acontecer alguma coisa de mal, não interessa continuar com a nossa identidade. Portanto, diria que é um problema a concretização, mas podemos melhorar em vários aspectos. Bom, pessoal, por hoje é tudo. Antes de terminar, lembrar mais uma vez, importante para o crescimento do canal na plataforma do YouTube, subscreve o canal e deixa o vosso like, ok? Forte abraço, a gente se vê no próximo vídeo.